E aí, Clashers, beleza? Bruna Clash na área, mais um vídeo pra vocês, e galera, é o seguinte, olha, a situação da PEN não tava boa na CRL West 2020. Precisava ganhar de qualquer forma da Team Queso, atual campeão da No Tilt de times que disputaram a CRL também. Então, imagina o nível, jogar contra os atuais campeões No Tilt com um nível absurdo e precisando da vitória de qualquer forma. Foi assim que entrou a PEN pra partida da CRL, e olha, um destaque absurdo. Depois de perder um 2v2, acabou caindo no colo do Surgical TS, o 1 contra 1, e ele deu show. Ele levou a Team Queso, destruiu 3 vezes o Ruben, ainda levou o Cuticu e garantiu a vitória da PEN na CRL, mantendo viva a esperança da PEN pro último jogo. Então, galera, dá uma olhada o que aconteceu nessa pequena destruição que o Surgical TS fez com a Team Queso, manos. E já manda aí, hashtag GolPen, hashtag eu acredito. PEN não é modinha, PEN é tradição. Na classificação. Então é isso, bora pro vídeo. Ih, mano, só segura, porque é só pedrada. Olha a pedra! A galera tá ligeira, então bora confirmar. E tem Ruben escalado pelo time da Team Queso. E tá tudo nas mãos do Surgical Goblin, Decão. Surgical TS. Sabe por que eu cometi esse erro? Porque eu achei estranho. Olha essa imagem que tá aparecendo. Tem uma coroa na mão do Ruben. Eu não entendi aquela coroa. Isso. Eu fiquei olhando e falei... Por que será que ele... É, exatamente. Foi por isso que eu acabei errando, porque eu comecei Surgical e olhei pra ali e falei automático. Que loucura, que coroa. É aquilo ali? Essa é a foto de sempre do Ruben, né? Essa coroa sempre teve aí ou apareceu agora? Eu acho que apareceu agora, viu, Decão? Alguém mais percebeu isso? Alguém percebeu isso também? Meu Deus do céu. Bom, vamos lá, vamos confirmar aí que vai dar bom pro time da PEN. O Surgical TS foi escolhido pra representar eles, Decão. Já temos então o Ruben vindo ali com o Bibidragão, o cemitério já tá na arena e pode dar um dano considerável, hein? Exatamente, hein? Vamos ver como vai ser, ó. Já vai ali encaixando seu dano. Deu um pouquinho de dano, tirou uns 400 ali, Decão. Já tá valendo. Vamos ver essa resposta do Ruben, se tem mais defesa do Surgical TS ou vai ficar nisso. Já tem ali o Bibidragão sendo finalizado. O Barbarão já vai picando por ali também. Oh. Olha, Brunão, não tomou quase encaixou nada. Encaixou melhor, hein? Encaixou melhor. Tomou menos de 100 de vida ali. Meu amigo, que doideira, hein? E, Brunão, comentário do Red lá no chat. O Guzo participou da Libertadores. Por que vocês não jogam uma partida do Mundial? Olha, eu acho que... Eu já tô aposentado, Brunão. Essa é a minha desculpa. Olha, Decão, o contra-ataque ali da PEN do outro lado. O Surgical TS vai vir ofensivo. Vai pra tudo ali, hein? Vai pra cima com tudo. Já tem ali Brigão contra Brigão. Tem a ajuda da Ruiva também. Trouxe pra cima na Torre do Rei, mas o Ruben não ativa. Vai tomar dano. E toma uma rodada na Torre da Esquerda ainda. Exatamente. Foi bem agora o Surgical TS. Ele arriscou, deixou bater um pouco lá do lado direito, mas o risco foi bem calculado. Ele botou ali uma vantagem de 600 nas torres por enquanto. 1.500 naquela torre do lado esquerdo. Já temos então o Mago de Gelo avançando ali na Torre da Direita. O Príncipe da Treva sendo colocado. Valkyrie na frente. Será que vem cemitério? Já tá na torre. Já tá na torre. Já tá focado na Valkyrie. O dano vai chegar. Vamos ver como vai ser. Do outro lado ele tem que defender. Agora é deixar ali bater. Tentar defender ali daquele lado. Já conseguiu, Decão. Já mandou ali pra acabar com aquele Mago de Gelo, o Mega Servo. O Bebê Dragão já vem na resposta. A jaula sendo colocada na frente. A distração com os esqueletinhos. Exatamente, funcionou. Deixou a jaula ali pra momento mais propício, né, de defesa se preciso. E já vem de novo mais um ataque com o cemitério, hein? Já rolou ali um barril de bárbaro, o dano sendo aplicado por enquanto. Consegue uma boa vantagem, Decão. Muito na vantagem da partida aí, o Surgical TS. Fica até difícil imaginar como rola essa virada aí, Brunão. Porque 2 mil de vida contra 700. É só rodar veneno se quiser. Exatamente. E a galera tá comentando no chat ali, eu tô vendo eles falarem que o Ruben tá nervoso. Tão gostando de ver que o Ruben tá nervoso. É isso, Decão. Tem que conseguir manter essa vantagem até psicológica, né? Tá louco! O Surgical TS tá com bastante resposta ali para o cemitério, por isso que ele tem essa liberdade de mandar o veneno ofensivo. Mais alguns dois ali, já dá pra levar a torre com a ajuda da bola de neve. Exatamente, já dá pra começar a pensar em tentar fechar o jogo quanto antes. Aparece a Valkyrie ali, não pega no Mago de Gelo, e agora vai tentar fazer aí o combo dele o Ruben. Já vai chegando o Baby Dragão ali, perigosamente perto. A jaula conseguiu realizar a extração. Já sai por ali também o Goblin Brigão. E as arqueiras já na resposta. Defendeu bem demais, vamos ver se consegue não tomar muito dano. Não precisa nem, tipo, evitar todos os danos, mas tomando pouco dano, a vantagem vai vir depois, porque ele tem veneno também, né, Decão? Na verdade, Brunão, o desempate tá totalmente a favor do Surgical TS. Totalmente. Esse veneno aí pode ser utilizado na defesa e ter uma garantia de vitória. Ele tá querendo levar a coroa antes do desempate.
Exatamente. As arqueiras ali são muito boas, né, pra defender o cemitério. Ele só não pode perder ela rápido, né? Então, ele defendendo quanto antes, só que acontece. Acabou o cemitério, tomou muito pouco dano. Tá tudo ok pro Surge que o TS vencer a partida, Decão. Já mandou aquela bola de neve. Última chance do Ruben mandar o cemitério. Já tem Elixir por ali, já chega na torre. Só que chegou atrasado o veneno. As arqueirinhas vão defendendo muito bem no começo. Exatamente, é isso, tem que segurar o máximo possível com as arqueiras, tomar pouco dano ali, tomar um pouco de dano, absorver e ir pra tentar fechar o jogo, o que acontece agora, Decão? Tem que segurar pra não tomar dano lá pra poder dar tempo de derrubar. E é GG, Decão! Ô, Brunão, vou confessar que meu coração foi pra ganhar esse finalzinho de partida aí. Tava tendo muito veneno na torre, bola de neve, ô, Surgical. Tem 3 bebês dragão em cima da sua torre, cara, não devia defender um pouquinho, não? Meu Deus do céu, olha meus amigos, deu medo no final, hein, deu medo no final, complicou ali no final, mas realmente a vantagem toda do Surgical TS desde o início do jogo, né. Andou bem demais, o Surgical teve controle total dessa partida com versões diferentes do deck do cemitério, né, Bruno? Exatamente. Tinha Mago de Gelo de um lado, arqueirinhas do outro, acho que a arqueira foi a carta-chave ali pro Surgical TS levar. Foi bom ali as arqueiras atrás, ela demorava até cair pro veneno, né, então nessa demora ela conseguia segurar muito do cemitério. E aí quando caía ela, ele soltava ainda os esqueletinhos, que acabavam caindo sim, mas dava pra dar uma distraída até que conseguisse segurar ali. E aí absorvia o dano final, né? Mas do outro lado, o Ruben não conseguia segurar tão bem, né? Ele tinha que gastar mais cartas e mais elixir, né? E olha, o Decão, olha como o time da Team Queso tá mal, né? A Team Queso até agora conseguiu 6 coroas só, na competição toda. A Pain conseguiu 14. Então olha o nível, né? Diferença, hein? É diferença. Vamos lá, vamos ver ali como vai ser agora. A partida com o Surgical TS mandando aquele famoso novo log bait ali de double barril, né, Brunão? Enquanto que o Ruben, um caçador, mago elétrico, acho que eu vou esperar um pouco mais pra arriscar que daqui é, hein? Exatamente, né? Tem algumas possibilidades. Vamos ver o que vai aparecer pra gente poder falar aqui. Já tava em... Opa! Barril ali, tentou bater um pouquinho só, né? Não, esse barril aí, a gente já vê que o Ruben tá nervoso, cara. Ele não esperou o barril de Goblins. Exato. Mostrar a trajetória antes de mandar. Ele errou ali o Goblinzinho da direita e isso mostra que o Ruben tá nervoso. Exatamente, vamos ver como vai seguir aqui. Tomara que realmente dê aquela tremida na mão. Cara, os caras são experientes, mas sempre tem aquela questão, né, de como tá o jogo, na hora que ele descobre o deck do adversário. Vamos ver se isso daí ajuda aí o Surgical TS. A gente já vê ali o Mega Cavaleiro, tem também o Mago Elétrico chegando por ali, vai ter dano na torre da direita, vamos ver se tem resposta por ali, esqueletinhos, boa, hein, já vai recebendo mais dano. É, encaixou o dano ali com os esqueletinhos, quase empatou o dano que tomou da direita ali do Mago Elétrico, acabou passando sozinho, vamos torcer pra que dê bom ali na sequência, hein. Já tem o caçador segurando o barril de esqueletos por ali, defendeu muito bem agora o Ruben, mas, por incrível que pareça, Brunão, o Ruben tá na vantagem, ele tomou muito dano ali, o Sérgio acontece na torre da direita por conta do Mago Elétrico, bateu livre. Sim, bateu livre ali, hein. Acabou atravessando, passando sozinho e dando aquele dano sozinho. Que loucura, hein, galera? Mais de 4 mil pessoas na live. Muito obrigado a todo mundo que tá chegando na live aí, valeu. Vai deixando seu like e se inscreve aqui no canal. Agora acertou ali, Decão. Acertou com perfeição ali, não deu nem tempo dos goblins espalharem. E tem lá, barril de esqueletos destruindo ali um pouco de vida na torre da esquerda. Foi só o dano de explosão, entrou na hora certa também o Mago Elétrico. Exatamente, já vem ali agora o Mega Cavaleiro tentando chamar atenção ali com o Cavaleiro. Tomou foguetada naquele príncipe, Decão. Já levou bastante dano na torre também. Vamos ver o tronco passando por baixo. O príncipe já foi, Brunão. Morreu passou praticamente frente, só com vida de magia. Exatamente, passou à frente agora. Tem ali a domadora, o príncipe de avanços rápidos. Colocou duas torres de bomba. Vai tomando dano e lá vem mais um barril, Decão. Já tem o barril chegando ali na torre da esquerda, finalizado com um hit somente daquele Mega Cavaleiro, hein? Bora que bora, torcer pra que a Pain consiga encaixar a vitória agora, hein? Já tem ali a torre bomba sendo colocada, os esqueletinhos ali impedem a investida daquele príncipe, o Goblin com dardo batendo lá de trás, tem que tomar cuidado com esse avanço, tomou do príncipe. Tomou ali, vamos ver como vai ser, consegue ficar na vantagem ainda o Surgical TS, veio o barril agora, vai tentar derrubar os dois de uma vez, só conseguiu ali, um dano ali por enquanto. Ih, meu Deus do céu, tem que travar isso daí, hein? Complicou. Nossa, tem agora o Cavaleiro na hora certa por ali. O Mega Cavaleiro vai sendo alvejado pelas duas Bárbaro. Torres. E agora? Será que tem como parar essa domadora? Parece a domadora, consegue ali. Tomou um dano do Bárbaro. Aquele Bárbaro bate bastante, né? É muito dano ali quando ele dá, hein? A gente já vê o próximo Mega Cavaleiro entrando na arena. A vantagem tá muito boa de Elixir pro Ruben. Vamos ver se ele consegue defender bem isso daí. E não entrou nenhum dano agora, hein, Brunão? Não entrou. Esse não entrou nada e agora vai tomar, vai passar, né?
O Ruben vai passar um pouco à frente. Vamos ver se ele consegue ainda se manter na vantagem. O Surgical TS, a domadora pulou o tronco. Não quis saber do tronco não, pulou por cima dele. Vem ali o Mech Cavaleiro defendendo com perfeição novamente, Brunão. Os esqueletinhos tá atrás bem não permitiram dano nenhum. Tá dando um trabalho ali agora, tomando sufoco o Surgical TS, porque tá jogando bem. Tá mandando muito ali o Ruben na defesa. Vamos ver se encaixa de novo. Vai ter que já dar uma atrasada nesse barril, domadora, hein? Tá de vida cheia, será que tem tronco ali? Segurou. Defendeu as duas investidas, hein? Mandou bem. Vai ter que dar uma modificada nesse barril aí. Agora conseguiu dano. Encaixou, pode vir foguetão, Decão. Foguete na torre. Será que leva, GG? 420 de vida. Não segurava aquele foguetão, não. Ai, que delícia. Que isso? Bora que bora. É agora, galera. É melhor de um, então... Um dos dois sai rindo no final do jogo. Será que o Surgical TS vai ganhar a terceira vez do Ruben? Ou será que o Ruben vai ter a revanche na hora que mais precisava sobre o Surgical TS? Vamos lá, tudo vai ser resolvido a partir de agora. A sobrevivência dos dois times aqui na competição. Quem ganhar vai ter chance de classificar um pouco melhor. E quem perder vai ficar bem complicado. E pra não dizer que vai meio que dar adeus aí pra competição. Vamos ver. Já temos então a partida começando aí. Ninguém quer arriscar mandar a primeira carta, Brunão. Perigoso daí, hein? Já vai se tornando um pouco mais de sorte se os jogadores começarem no Elixir vs 2. Ó, o Rafael tá falando ali. Que se dane meu fantasy. Gol Pen, gol Surgical. Muito bem, mandou bem. É isso aí, bora que bora. Vamos lá, por enquanto então, nada, 2 minutos e nada, Decão. Vamos ver ali, o Ruben permanece sem mandar nada, assim como o Surgical TS. Ninguém quer mandar nenhum esqueletinho, Brunão. Tá maluco? Nada. Agora é aquilo, né? Porque a gente vai ficar... tudo se resumiu a esse jogo. E vai ser decidido em 1 minuto final ali, vai começar a loucura. Meu Deus. Será que são 2 decks pesados? Meu amigo. É possível que seja, Brunão. É possível que seja. Ou quem sabe, seja leve mesmo, mas a partida tá valendo tanto pros dois lados que ninguém quer mandar nada. A galera tá falando que tá tentando adivinhar, falando que o Surgical vem de Spark. Será? Vamos ver, vamos ver. Já tem ali a torcida só nos emotes. Emotezinho ali da CRL. Não, vou mandar aqui também. O pessoal tá mandando emote, vou mandar aqui da PECA. Mandei. Vou mandar aqui o narrador. Narrador ali, que beleza. Perfeito. Então, narrador vindo ali. Aluna ali no chat, que nervoso. Agora sim, rapaziada, 5 segundos. Bora ver que deck são esses. Bora ver que deck é esse. Vamos ver quem vai levar melhor. Já tem Elixir vs 2 Spark do Surgical TS. O Ruben já talvez esteja aí com um deck de cemitério. Não, o Gigante El vem na frente ali. Mini peca pra defesa. O Gigante não passa não, Brunão. E a Spark tá passando livre ali. Exatamente, vamos ver como vai ser ali. Tem que defender aquele lado, já defendeu, tem Gigante. A Spark passando, o Gigante passando. Pode dar bom pro Brasil, hein. Vamos que vamos, Surgical. Olha a pressão sendo feita, double mago elétrico ali atrás, o gigantão tá com bastante vida ainda, o mega servo já vai dando conta daquele mago aquele mago de gelo. Bateu! Bateu o Spark, vai chegando a peca, é agora, vai que vai, Surgical, é a hora, GG! Que isso, temos o bebê dragão defendendo aquela torre do rei, mas não dá mais tempo. Gigante Real não teve chance contra o Surgical TS e o Surgical TS vassourou o Ruben. Vassourou o Ruben, chupa! Vassourou o Ruben, que beleza, Dacan! Mandou bem demais ali, guardou pro finalzinho da partida do Surgical TS, passou do Ruben, agora só tem o Cuticu pra defender a Tinqueço. É isso, rapaziada, é isso! Ó, o pessoal falou, o Surgical é um deus do beatdown, meu amigo, que beleza, que beleza! É, meus amigos, tá tudo na mão do Surgical TS, ele já eliminou o Ruben 3 vezes hoje. Que beleza, Decão. Eu não suporto mais o que estão fazendo comigo. Já temos aí a partida na tela. Tá lá, Surgical TS versus Cuticu. Sou bonito. É o último jogo. É lindo. E aí, agora é a hora de ver o que vai rolar. Surgical tá com aquele deck, Decão, que ele ganhou do Ruben 2 vezes. Acho que ele ganhou uma com esse deck de double barril, né? A gente viu o Renan Cava utilizando esse deck aí também contra... acredito que tenha sido o JP ou o Coco Ruben? Usou também. O Coco usou também. Ah, foi acho o foi Coco, Coco, verdade. Foi o Coco. Foi o Coco que não conseguiu. O Surge fechou o jogo, se não me engano, com esse deck contra o Ruben no 1v1. E aí, na sequência, o Coco já veio com o mesmo deck. Vamos ver se encaixa de novo. É gigante. Será que dá bom isso daí? Vamos ver. Tem zap, né? Que isso. Belíssimo espírito curador ali do Cuticu. Defendeu tudo sozinho. Vamos tentar ver se isso daí encaixa, hein? Já vem gigante. Já tem a torre bomba colocada, a bola de fogo ali pra acabar com aquele Goblin com dardo do Surgical TS. Mas a defesa já foi feita ali, Bruno. Não passa mais nada.
Já foi, já defendeu, tá na vantagem Surgical TS. Vamos, Surgical, agora é a hora. Olha, ou eles usam a bola de fogo, ou ele vai ter complicação ali, viu, Decão? Olha o Zapzinho chegou tarde ali, muito dano chegou na torre. Olha a vantagem do Surge, que já tem risadinha do Kutiku. Já tem ali a risadinha. Já deu 1.200 ali o Surgical, hein? Que beleza. Olha, tomou dois ali, não era muito bom, não. Vamos ver o que vai acontecer agora. Tem que começar a botar vantagem. O perigo aí do deck de gigante é no duplo de Elixir, não. A gente vê uma vantagem aí natural do Surgical TS aqui no começo da partida, mas esse gigante vai chegar na ponte já no duplo de Elixir. Tem que tomar cuidado. Vamos lá, vamos ver se vai funcionar isso daqui. Que loucura. Vamos ver quem vai ser. Spark! Meu amigo Foggy! Em cima de tudo! Já tem ali o barril explodindo, mais dano chegando naquela torre da esquerda. O Kutiku não fez uma boa escolha de deck. Não fez, tá meio complicado. Vai tomar muito dano. Decão, tá chegando a hora de fechar esse jogo. Gigantão ali como uma das últimas tentativas do Kutiku. Não, falha até um foguetão no gigante. Pega na torre também, não tem problema não. É, o problema é que depois vem com o Spark, né? Tem que tomar cuidado. Eu também penso com você, seria ótimo. Mas dá medo, dá medo. Olha, conseguiu ali uma boa defesa, zapzinho na hora. Gigante do outro lado também. Agora complicou um pouco, tem que concentrar na defesa. Tem que derrubar esse gigante logo pra poder focar do outro lado, hein? Já vem ali os servos, passou os servos, Decão. Conseguiu botar ali. Defendeu, Decão. Defendeu, defendeu. Tá de boa. Vamos pro contra-ataque. Já tem ali o barril de esqueleto chegando. A Opa. Mosqueteira distraída. Vem a bola Opa. De fogo. Fechou, Tomou. Decão. Fechou, Tomou. Decão. É GG. A quem garante. A primeira vitória na CRL West 2020, aí sim! Na hora certa, do jeito certo, 5 mil pessoas assistindo a vitória da PEN, a vitória do Surgical, que foi um mito no dia de hoje, Decão. É, rapaziada, estas foram as partidas que o Surgical TS jogou, destruiu, jogou demais, mandou muito e mereceu sim a vitória na CRL para a PEN. Além dele, o Renan Cava também ganhou aí do JP, então ajudou a destruir a Tinkesso no rei da mesa. Mas o destaque não teve como negar, Surgical TS foi o cara. Mas é isso, manda um abraço pra todo mundo da PEN, é claro, estamos na torcida pela classificação. Final de semana estaremos todos torcendo pela vaga da PEN nos playoffs. Então é isso, galera, tamo junto, não esquece de deixar seu like, se inscrever no canal e mandar a hashtag GolPEN. Falou, um abraço, até mais.